A questão dos adolescentes, né? E aí a gente também observa muito aquela fala de que adolescente fala, mas não faz, ou isso aí é só para chamar atenção, né? Então, adolescente, ele só fica falando que vai se matar para chamar atenção. E aí, gente, se um adolescente, né, tanto porque ele está se machucando, porque está falando que vai cometer o suicídio, se ele está querendo chamar atenção, a gente precisa dar atenção. É claro que a atenção não é, ah, eu quero sair, se você não me deixar sair, eu vou me machucar. Então eu vou deixar essa pessoa sair. Não, não é esse tipo de atenção que eu estou falando. Só que eu preciso dar atenção. Preciso entender o que está acontecendo com essa pessoa. Eu preciso chegar para o meu filho, né, para o meu. Opa, peraí, né? Se você está querendo chamar atenção, eu estou aqui. O que que está acontecendo? Né? O que que eu posso fazer para ajudar? Então, isso é uma fala que eu escuto muito, né? E muitas vezes algumas pessoas já chegaram para mim e falaram assim: eu nunca imaginei que ela teria coragem de fazer, né? Porque ela ameaçava, mas eu não imaginava que ela iria fazer. E assim, gente, adolescente, eles cometem sim, né? Então, assim, a gente precisa estar atento.